Dá um oi, dá um oi. Dá um oi, dá um oi. E aí, Letícia. Seu nubradão. Fala, galera, Alfa na área, beleza? Seja bem-vindo, rapaziada, a mais um vídeo. Seguinte, rapaziada, muito tempo sem gravar pra vocês, né, rapaziada? Muito mesmo. Já faz mais de 4 meses que eu não gravo nada pra vocês. Então, rapaziada, hoje tem que olhar pra câmera, né? Então, rapaziada, hoje tá chegando São João, pra quem não sabe. É 23 de julho que eu tô gravando esse vídeo aqui. Talvez saia dia 24 pra vocês. Então tá chegando. Já chegou o São João, né, rapaziada? Chegou o São João, nós vai catar uma lenha pra gente fazer aquela fogueira marota, rapaziada. Então, rapaziada, acompanha aí a nossa SAG aí atrás de uma pau de lenha pra gente fazer uma fogueirinha daquele jeito. Então, galera, deixa o like aí, se inscreve no canal e bora lá. Aqui vai, rapaziada. Foi o nosso brother. Eita! Devagar! Eita, vagabundo! Tá correndo! Olha, rapaziada, chegamos aqui, ó. Os caras tá tudo cansados aqui, Arthur na carreira ali. Os caras tá tudo cansados, velho. Eu passei a regra. É que é nessa carrocinha que a gente vende fruta e verdura aí na rua, rapaziada. Oxi. Ó, tá entrando nos matos ali, ó. Então, rapaziada, nós vamos começar a catar as lenhas aqui. Bora tudo em catar a lenha pra fazer a fogueira de São João. Não é não, João Vitor? É isso aí. Bora catar a lenha. Nós tá onde aqui mesmo? No meio do mato, ó. Oxi. Esse aí, ó. Esse aqui também tá bom. Ai, João Vitor. Chama João Vitor. Ó, filho, já. Pegaram. Ah, foi. Ó, família. Então foi aqui, ó. Aí paramos aqui pra ver se achava lenha. Ei. E aí? Tá bom esse vídeo aí, tá bom. Tá bom. Tá bom isso aí? O negócio é brabo. Já deixa o like aí, viu, rapaziada? Se inscreve no canal aí. Vamos descer da carroça, então. Fala, galera. Eu não sei, passei eu. Nada que dá corte. E aí, rapaziada? Nós já catamos as lenhas já, ó. Já pra gente fazer a fogueirinha. Vamos ver se nós achamos mais ali na frente, né, não, Alisson? Já achar uma ali na frente. Não, já vamos estar aí com nós aí também, nas aventuras que nós faz. É isso. Cada aventura que nós faz, galera, aí ele tá sempre conosco, sabe? Aí nós já fez a fogueirinha aqui, já foi chamar ele também. Então bora! Só bora! Aí bota o...
Então vai, rapaziada, aqui ó, nós tá catando lenha aqui, muito doido. Bora que bora, eu vou pegar vocês lá na estrada. Tem de areia aqui, vai, tem, ó. Aí, eu tava vendo. E era isso só aí. Olha aí. Bora, vai indo. Bora, então bora, vou subir aqui. Oxi. Aí, pronto, nós já são umas lenhas aqui, rapaziada. Essa aqui sim, ó, pra criar brasa. É brasa de areia. E um pé aqui do nada apareceu. Então, nós vamos estar ali na carroça pra gente fazer aquela fogueirinha. Hoje à noite, né? 7 horas. 7 horas. Se vocês quiserem vir pra nossa fogueira, só trazer o milho. Ai, Lux. Eu vou buscar na porta ainda. Olha, ela só vai buscar de égua vocês, se vocês quiserem vir, tá vendo? Bora pegar mais lenha ali que o negócio é doido. Vamos pegar mais lenha ali. Se tá gostando aí, rapaziada, deixa o like aí, se inscreva no canal. Não se esquece de deixar aquele like e se inscrever no canal. Então bora caçar lenha. Bora pegar aquela dali, ó. Já se inscreve no canal pra não esquecer, né não? É. Essas aí. É. Tá assim. Aqui. Cadê o facão? No sul. Esse. Então bora lá caçar. Tá. Aí a carrocinha os caras foram me deixar. Pera aí! Isso era eu! Isso era eu! Nossa! Caiu, pai! Aqui, caiu uma vara aqui. Facão tá aqui, ó. Vamos caçar. Nossa carreira, viu? Fico cansado de sei lá na mão. Vai, amigo! Bora botar aquele pau na carroça. Correndo com a câmera na mão, hein? Oxa! Bora mais essa de caçar. Cansei. Achou? Vambora. Tá o sol. Tá aí um friozinho, rapaziada. Tá um friozinho nublado. Você vai controlar, Jamito? Vai levar nós? Eu sempre sou o último a subir, é? Tá sem freio de novo. Tá sem freio, arrasa devagar. Aí. Dá o toque, qualquer coisa que eu já pulo. Ó, Jamito, cuida aí, Jamito. Mas é isso mesmo. Ó, tá ganhando aí massa, viu, galera? Ó. Aí tá aqui, ó, todo mundo aí. Vai lá no Instagram de cada um. Tu tem Instagram, né, Jamito? Como é? Esqueceu. Vai estar aí na tela aí, de Alisson ali. O meu também, né, rapaziada? Vai lá, Álvaro Batista Oficial. Se eu não me engano, o de João Vitor é... RV. Hã? Cri. Vai lá no de Alisson. Batista RV. Alisson Batista RV. É, João Vitor. Canal, como é o nome do jogador? VT3. 13? Então vai lá no Instagram, já tá aparecendo na tela aí. E vai lá, segue lá. Bora seguir nossa viagem. Bora, rapaziada. Ai. Bora. Agora, tem freio de mão agora. Vai só devagar. Ó. Agora tem, agora. Vai devagarzinho, que eu tô...
Então, rapaziada, aí, nós já catou as lenhas tudo já, nós já estamos indo embora. Então, galera, se gostou do vídeo aí, deixa o like aí, se inscreva no canal. Valeu, é nóis e fui!